mais que um carretilho. Aqui ó, a frocha ali. Começa grosso e vai afinando. Vamos botar uma mosca. Esse conjunto vem com 8 moscas, que eu tinha aberto antes testando. Vamos botar uma mais clarinha aqui para ver se fazer o nó que ensina a fazer aqui. Tem instruções de como lançar. Esse é um kit pronto, bem simples, custa um preço, compramos na Decato, kit da Capelã, já vem tudo pronto.